Nós três somos animes e ele é de um filme. Ele é o quê? Entendeu? É de um outro filme. Ah, tá. Então vamos ver aqui. Tem problema de eu botar no meu canal na internet? Não. Olha os olhos dela, que lindo! Que coisa mais linda! É lente? É lente. Puxa! E tu, qual é o teu personagem? Quem dera na segunda linha, né? É, pois. Ah. Eu sou o Shinobu do Kimetsu no Yaiba, que é um Demon Slayer. Repete? Shinobu do Kimetsu no Yaiba, também conhecido como Demon Slayer. É, ele sabe, e tu? Eu sou o Katana Man do anime Chainsaw Man. Prazer. Eu sou o Denji do anime Chainsaw Man. Pronto, eu sou o Chainsaw Man 2023. Tá bem legal. Gostei, gostei.